Tudo bem, gente? Vocês estão prontos? Então bora, o rolê hoje é aqui de São Paulo, capital, até Palmas, no Tocantins. Eu vou na frente. E você, vem comigo? É, mais uma viagem grande aqui no canal, né? É, a gente já fez de São Paulo a São Luís do Maranhão. E agora de São Paulo a Tocantins, né? Pra quem pensa sempre em fazer uma viagem grande, assim, atravessando mais de um estado, aqui é o lugar certo pra você saber de pedágio, consumo, situação das estradas e muito mais. É, aluguei um Jeep Renegade, que é um carro que consome em média 10 km por litro. A gente vai saber direitinho, né? A trip já começou ali e bora lá. É isso aí, ó, Avenida dos Bandeirantes. A gente iniciando a viagem, né? Acabamos de sair de São Paulo, rumo a Palmas, lá no Tocantins. Simbora comigo! Mais um pedágio, o sol já tá querendo se pôr. É, eu saí de São Paulo às 3 da tarde. Então na chegada a gente fala também sobre o tempo de viagem, né? Locais de parada. Mais aí, tá bom? Deixa nos comentários também tudo que você gostaria que eu tivesse falado, alguma coisa que eu souber, eu vou responder pra você com todo carinho, tá bom? Bom dia, meu povo, tudo bem? Segundo dia de viagem, a gente tá saindo de Barretos, daqui a pouquinho a gente vai cruzar a divisa com Minas Gerais. Pronto, chegamos aqui no final do estado de São Paulo. Essa ponte aqui é a divisa de estado entre Minas Gerais e São Paulo. Uma coisa linda. Os dois lados, hein? É isso aí, segundo dia de viagem. Bora, meu povo. É assim que cruza a divisa. Você já nota uma diferença absurda no asfalto. Daqui pra frente vai ser muita estrada assim de mão dupla, né? Carro indo, carro vindo. Que torna a viagem um pouco mais lenta, um pouco mais perigosa também, né? Bastante tensão. E o asfalto com bastante buraco. Não só Minas Gerais, como daqui pra frente agora. O estado de São Paulo tem as melhores rodovias do Brasil aí, com certeza. Entre uma rodovia e outra, ó, atravessando uma cidade aqui, né? O GPS provavelmente encontrar esse caminho como um atalho, né? Mais próximo. Aí a gente acaba conhecendo outras cidades aí, atravessando elas de ponta a ponta. Essa é Pirajuba, a cidade de Minas Gerais. Posto de gasolina, já estamos no estado de Goiás. Acabamos de passar a cidade chamada Morrinhos. E a viagem continua, né? Atravessando Goiás, vem Tocantins. E aí sim o nosso destino, Palmas. Bom, seria injusto da minha parte não mostrar, né? A gente passou a cidade de Morrinhos aqui no estado de Goiás. E já estamos há um tempão aqui num trecho de estrada maravilhoso. O asfalto direitinho, pista tudo duplicada. Seria injusto da minha parte não mostrar que também tem rodovia de qualidade em outros estados, né? Aqui em Goiás, por exemplo. Mas não é igual em São Paulo, que é 100% assim, né? Só essa a diferença. Bom dia, meu povo! Terceiro dia na estrada. Hoje eu vou esticar um pouquinho mais, umas 12 horas de estrada. Mas já chegaremos em Palmas à noite. É, como na quarta-feira saiu um pouco tarde, né? Acabei indo até Barretos. Aí no segundo dia de Barretos a Goiânia. Foi uma viagem tranquila também. E hoje no terceiro dia de Goiânia até Palmas, e aí vai ser um pouquinho mais puxado, mas dá para fazer tranquilamente aí em 12 horas, começando às 9 da manhã até 9 da noite, tá bom? É, no final vou mostrar para você consumo e todos os gastos da viagem, né, pedágio e muito mais, tá bom? Bom,
chegando no posto aqui. Já estamos próximo com a divisa do estado, de Goiás para Tocantins. Falta mais ou menos uns 500 quilômetros. E essa será a última abastecida. Bom, já falei um pouquinho sobre estradas, né? Uma outra dica que eu posso dar também é de, quando sair do estado de São Paulo, principalmente, evitar dirigir à noite. Porque pode calhar de você pegar um trecho muito ruim. E nessas estradas onde a pintura de solo está fraca, não tem olho de gato, não tem cidades próximas, é muito escuro, né? Então, você pode pegar um trecho muito perigoso à noite sem enxergar nada. Pior ainda, se de repente você pegar uma noite de chuva, né? Aí vai ficar difícil a visibilidade. Então, o conselho que eu dou é esse: evita dirigir à noite. Simbora! Falta uma hora e meia pra gente chegar em Palmas. Pronto, galerinha, chegamos em Palmas. Parei aqui para comer um negócio antes de ir pro hotel. Obrigado por ter acompanhado o nosso vídeo. Tô cansado aqui falando na emoção do momento, né? E agora a gente termina o vídeo com imagens de Palmas e com todas as informações e gastos dessa viagem. Roda aí.